coloquei 3 colheres de fermento, porque é 1,5 kg que eu vou fazer. Mas é 2 colheres, ou se for comprar de aqueles pacotinhos pronto, pequenininho, é 2 pacotinhos, é 20 gramas. Aí o leite. É leite já morno? Já tá medido, morninho, bem pouquinho. É aquele que vai fazer mamadeira pra bebê, né? É bem leite da vaca, quase. É. Ambiente, não. Então a Rosa vai fazer uma rosca caseira pra nós aqui. Ela sempre faz essa rosca pra vender, né, Rosa? Então faz todo sábado. Aí pra levar domingo? Não, é pras meninas daqui mesmo, pras meninas que eram cunhada minha. Ah, certo, né? Tá. É. Aí pra Edna, pra Edilene. Então eles é toda semana, né? Aí o que sobra, que às vezes eu faço mais, aí eu levo pra cidade. Pra cidade. A farinha nem meço mais não, porque eu já meço leite, né? Aí para 1 kg de farinha vai 2,5 copos de leite. Porque eu faço ela uma massa mais molinha. A receita original era 2 copos, aí a gente modificou. Para 1 kg, só que eu vou fazer 1,5. Tá. É porque a gente vai vendo, né, como que... Você é esponja? Que dá esse certo. É a esponja. Você não tá falando muito não, né? Não. Certo? Ah, eu achei que você ia fazendo direto. Não. Que pode fazer direto, né? Pode fazer direto, pode pôr tudo aqui, e amassar. E crescer a bola de massa, né? E fazer, é. Aí a gente cresce a bola, depois cresce, amassa e cresce de novo. Mas a esponja é melhor. Aí você falou lá no outro vídeo lá que tem um outro jeito da gente fazer hoje, porque hoje não tá o sol quente. É, quando o sol tá quente, a gente faz a esponja e coloca lá no sol, né? Tampa ele com paninho e põe no sol pra crescer. A esponja não é necessária, não. A esponja cresce bem em qualquer ambiente. Mas a rosca, depois, se o sol não sair, aí a gente pega as formas, que são tudo redondinhas, põe numa forma de água morna e põe pra crescer. Porque aí não tem sol pra crescer ela, né? Ou pode pôr dentro do forno aqui, ligar ele, mornar um pouquinho. A hora que ele mornar um pouquinho, você põe ele dentro e desfrita e deixa. E deixa. Ele cresce no mar. Aí ele cresce também. Agora, o ideal seria no sol, né? É rapidinho. No solo, dentro de uma hora, a rosca já tá crescida pra assar. E aí, nessa esponja que você faz, vai açúcar, vai não, sal? Não, é só a farinha, o leite, a farinha e o fermento. Tá. Nem precisa mexer muito, não. É só pra dissolver o fermento e misturar. Não precisa nem dissolver toda a farinha. Ah, você perguntou que hora que mais que eu faço de, de costura. Eu faço de costura, é só aquilo mesmo. Eu faço licor. Ah, é, licor de frutas. É, depois você tem que mostrar pra nós. Jabuticaba. Eu tô com muita base aí, mas não tive tempo de fazer, porque eu tava fazendo penitência na quaresma, não podia mexer com açúcar, beber nada doce. Ah, é verdade, você fez penitência. Aí agora que eu vou poder fazer, finalizar. A base tá pronta, o melado tá pronto e agora eu vou poder mexer. Você põe também lá na loja, lá no sacolão, você não põe? Pra vender? Não, eu sempre vendo aqui mesmo, pra turminha daqui. Pode encomendar antes de fazer, né? Licor de figo é uma delícia, né? É, o de figo é o único que eu ainda não... Eu fui ali no Zezinho outro dia buscar folha de figo, mas aí cheguei aqui e não tinha pinga. Tive que jogar fora meu Deus. A folha. Agora eu trouxe a pinga, agora tem que esperar, eu vou buscar de novo. Então aí esse aqui... Tampa. Ele cresce, como não tem sol, nem precisa colocar lá fora. Pode deixar aqui. Tá. Aí uma meia quanto? Hora. Meia hora, mais 30 ou menos, minutos. Uma meia hora, ou dobrar de volume, ó. Tá aqui. É, ele tá baixinho, ele pode vir mais ou menos até aqui. Uns 3-4 dedos ainda mais. Um pouquinho que cresce, não precisa crescer muito. Mais ou menos eu deixo uma meia hora. Tem gente que deixa 15 minutos. Depende só do sol. É, né? Depende se o sol do sol. Se tiver bom ali, acho calor, que né? Tá bom. É, no calor, mas hoje tá frio. O tempo tá mais fria. Aí eu vou colocar ele aqui dentro, que acho que aqui deixa não cabe. Não, acho que aqui não cabe. A bacia não vai caber? Não. Mas pode deixar aqui mesmo, que pode aqui mesmo que é quente. Pode deixar de gato subir em cima. Que os gatos ligam no desenho. Pode deixar aqui, que um pouquinho só pra ele crescer. Aí depois a gente pega e amassa a rosca. Verdade. Conta daqui a pouco. Rapidinho. Aí depois a gente pega. Eu já vou colocar aqui os que vai usar. Os ingredientes, é. Esse aqui não vai usar mais. Fermento não vai usar mais. Ela tá usando 3 coroas. É, eu compro a farinha solta na padaria, o rapaz. Só que a semana eu não peguei, aí eu comprei de pacote.
Aí vai então, ovos. Então, para cada quilo de farinha, eu uso 2 ovos. Aham. Aí, como é 1,5 kg, eu peguei muito. Aí, 1,5 kg, vou usar 3 e 1 para colocar depois em cima. Aí, eu já aproveito a clara. Ah, pra não tá. Jogar fora. Antigamente, a gente era bobo, né? Jogava cê fora. Você deixava para abrir o ovo na hora e passar em cima. Agora aí não. Aí, você jogava fora a clara, porque não tinha que fazer, não né? Não tinha mais o que fazer com uma clara, né? Uhum. A gente vai aprendendo, né? Porque... É, oi. A gente tem que aproveitar tudo, né? Não, pode desperdiçar. Aí eu já coloco a clara. Tem coisa que você faz de um jeito, você faz de outro jeito, é mais fácil, né? Uhum. Sempre ela já faz isso. A mãe da senhora fazia rosca pra vocês? Ah, que eu lembro, não. Acho que a minha mãe não fazia, não, né, Rosa? Mas não lembro. Mas o que vocês faziam pra comer, então? Ah, que vocês comiam? Eu comia bolo, bolo que só de ferro, não fogão a lenha, né? Ah, tá. Na brasa, né? Fizeram um bolão. O bolão, a fazer bolão. Bom, né? Você faz não é igual. Não. O bolão vai só ficar tudo crescendo ali no caneco, com brasa, né? Bolo de fubá que ela fazia, então. Aí porque... eu cresci nessa vidinha. Farinha de trigo quase vocês não via. Não, tinha pra fazer os bolos, né? Aham. Uhum. Tinha por, tá. Bastante por vir que eles compravam, fazia por vidade. Não fazia por vidade, é tão bom. Ai, que delícia. Então, a Jélica, como diz, a minha mãe foi assim, né? Cozinhando feijão no caldeirão de ferro. Eu lembro até quando nós compramos os panelas, foi o primeiro que o pai comprou. Era tudo carvão de ferro lá na lenha, né? O dia inteiro cozinhando, né? Feijão à noite para o almoço e de dia para a janta, né? Cozinhava todo dia, porque todo não tinha geladeira para guardar. Todo dia. Isso era. Sagrado. A gente ia dar uma voltinha de tarde, mas vamos escolher o feijão que nós vamos já cozinhar. Eu nem corria ajudar ela pôr feijão no fogo para ir passear. Lá para te ficar fora na minha madrinha. Uh-huh. E era assim a vida nossa, né? E crescíamos com o dia tudo bem, né? Uh-huh. Saúde, tudo. Comendo aquelas comidas de simples, né? Mas boa, né? Aham. Uh-huh. Delícia. Ela fazia até aquela urtiga pra não comer, era gostoso? Era, fazia. Sabe aquela urtiga que dá nas pernas? Sei. Você tira os pininhos dela. E não é ruim. Só que eu não tenho como fazer, não. Agora o tem Chico mesmo. Fala cansanção, né? Cansanção que ele fala, esse não? É o nome dela? Mas você conhece como urtiga, né? Uhum. Urtiga do mato. É. Machucava toda a nossa mão, mas não é café. E dá uma grosseira, né? Também, dependendo do jeito que você vai pegar, dá, né? Ela, parece que ela faz uma. Igual um. Sei lá, parece uma tuturando quando passa. Parece, né? É. Mas a gente comia, era bom assim. Nossa, eu comi tanta coisa diferente assim que a mãe fazia. Taioba, você não faz mais? Taioba. A taioba fazia. Caruru. Caruru, taioba. Serrai, almeirão. Nossa, serrai é a nossa mistura, né? De. Aham. Uh-huh. Assim, os cafezal dava muito, né? Uh-huh. Hoje você não vê mais. Ah, não tem cafezal, né? É, cafezal acabou. Hoje virou banana? É. Virou e banana mundo. Hoje quase o povo não capina muito, não. Mais. E eu né? Tenho um serrainho, porque eu deixo, né? Vai crescendo, eu deixo. Eu ponho com um jeitinho as folhas e deixo o pezinho. Uh-huh. Pra dar as florzinhas. Não, um dia não vai ter mais. Uh-huh. E eu gosto. Tenho também um aquele seca-barriga que fala, um matinho ali, bom. Desenrançar um pezinho, né? Que eu tiro da uíra, tá? Uh-huh. Ele parece. Ele é amargo, amargo, mas é uma delícia. Olha. Se chama seca-barriga. Esquece que seca-barriga, mas não sei. A minha é seca, mas eu acho que é seca-barriga pra nós, então você tem que secar todo. Ai, que ai, deve ser bom pro estômago, pra alguma coisa, né? Ele fala seca-barriga, né? Aprendi né, com esse nome, né? Foi a Dayu que passou pra nós, né? O seca-barriga. Aí ela tinha bastante, se comer tudo disse que é bom. É porque ele é amargo, parece que ele vai fazer o mesmo efeito, né? Aham. Uhum. Mas ele é igual a serraia? É. Ou até mais amargo que a serraia? Ah, ele é mais amargo. Ele é amargo. É tipo serraia mesmo, aquele. Como é? Catalone? Catalone? Ah, sei, Catalone. É, Catalone. Ele é gostoso também. Né? É uma delícia. É. Eu tô com as mãos mudas lá na Uipas, tem. Vou tem o vídeo que o Chico colocou dela, você viu? Falei pra ela pra você plantar lá em casa. Vocês são irmãs, né? A senhora, a Neia e a tia Maria. É. Que o Chico gravou. É. Aí o Chico olhando pra Dona Maria, assim, olhando, e falou assim, mas você parece você parente do Limar? Sou tia! Aí ela disse, ah, então é parente. Ainda tem a Ana, a Rosana, a Glória e a Lucivânia, que é a caçulinha, né? Ah, ainda a tem. A Lucivânia é a veida da Rosa, a minha caçulinha irmã. Olha, você vê. É, nós somos 7, né? 7 meninas e um homem. Um homem só? Só cresceu um homem, porque o outro morreu tudo. Meio de sombra, meio de tofruto no meio das mulheres. Olha, você vê. É meu irmãozinho querido. É. Ai, meu Deus. Porque a minha mãe pega muito filho, ela pegou uma menina com 7 anos de ação, né? Ah, isso é doida. Tipo uma moça, né? Depois de morte. Meu Deus. Eu sofria também, cara. Por causa de não saber que doença que era, né? A mulher de teto, não. Deu um negócio no pezinho dela e não teve jeito. Porque tempo era mais difícil, né? Uhum. Levou no médico, trouxe, mas não adiantou. Lá minha mãe passou por cada uma, né? E viveu, né? Viveu, verdade. Minha mãe era tão assim, calma, né? Aham. Uhum. Por isso que até um, né? Até uns filhos calmos, que é meio assim, porque é meio assim, puxou meu pai. Nossa, pai era porque nós não falamos nada. Uhum. Falei, mas a gente cresceu assim, o pai educou muito nós nessas partes, né, de ser bom de respeitar, outros, né? Respeitar os outros. Não.
Quando dizer fazer benção pra todo mundo, né? Parente ou não, mas a ideia era benção. É, né? Benção, benção. Hoje acabou isso, né? Uhum. Não tem nem para os pais, não. O povo não faz benção, não é? Verdade. Os meus faz, sim. É, os meus negócios também faz. O meu neto, que mora lá longe, tem meu vizinho, ele até para dormir, ele vem, abraça eu, faz benção e vai dormir. Ah. Quando ele tá aqui. Desde pequenininho fazia assim. Uhum. Meu neto aí teve esses dias passados. Com o neném dele? É, com o meu bisneto. Ai, como é que chama o bisneto? É Davi? Lucas. Davi Lucas? Outro Davizinho? Outro Davi. Aí conta os dois, a mãe dele fala assim, Davi, o que é que ela chama? Davi miniatura? Não, é... Ela tava chamando o Davizinho dela de outro nome, porque tinha outro, né? Da Cris. Davi como é? É miniatura que ela falou. Que ele já anda também pra outro lado, né? Uhum. E o outro usando óculos, cada vestinho dele sai é meio ruim pra, assim, pra enxergar. Então usando óculos, ó, vermelho. Até eu fiz um story, não sei se você viu. Acho que eu vi, sim, é, senhora. É, é bem vermelho, ó, fica assim. Ele fica bonitinho. E ele fica 4, 5 horas de óculos. Aí ele tira um pouco pra descansar, né? Uh-huh. Aí depois põe de novo. É, porque às vezes, às vezes incomoda, né? Eu tô sentindo melhor de óculos, coitadinho, não enxergava, né? Óbvio, sim. Enxergava, mas não, assim, do jeito que precisa, né? Uh-huh. Aí levou no médico, lá no negócio, no olho dele, ele descobriu. Que tinha problema. É. Ah, aquele aqui, a hora de óculos brincando de óculos. Ele corta lá, e chuta a bola, e brinca. E é um toquinho, assim, né? Ah, moleque. Ai, que molequinho. Só tem neto homem ainda, né? Por enquanto? Não, bisneto é só um. Bisneto é só um. Bisneto é só um. Neto tem duas, na Vitória e a Alice, né? Ah, só duas. Ah, é mesmo. Tem é mais, duas mesmo. Tem mais homem do que mulher. Não aparece mais neto menino, mas tá difícil? Muito homem. Agora não tá tendo homem, parece neto menino, mas não. Cada um contribui só com homem, né? É? Só o Lucinei, né? Você nem precisa arranjar uma moreninha. É, o Lucinei ainda não... Não pegou a menininha não, dele, hein? Tá, é. Vai juntar mesmo. Tá. Aí você vai amassar lá, né? Eu amasso. Deixa eu ver o que é isso. Então, e nós vamos conversando e a Rosa vai fazendo a receita dela. Tem semana que é bastante? Tem semana que eu faço oito. Uhum. Tem semana que eu faço com doce de leite. Com doce de leite. Da manhã com água, que eu faço com leite. Ah, é. Então tem que fazer com água pra senhora. Deve subir mais, se ela não fazer uma rosquinha dessa pra mim, que ela estaria dando duas. Mas ficou boa, né? Por exemplo, é errado, acertei. É. A senhora antes tomava leite de vaca, agora não pode tomar mais? É, porque é sinusite, né? Ah, sinusite. Ah, tá. Não é, não é por causa do açúcar dela, né? Da lactose. Não, leite, eu acho. Eu não tomo leite, é muito difícil. Uhum. É tomar, não tem cabeça toda. Olha pra você ver, já dá dor de cabeça o leite. Olha. Eu pego hoje, a vida é assim tão seco, né? Agora faço um cuscuz pra gente comer. Ai, gostoso o cuscuz, né? Aí como um papo queijo e nada, né? Eu comi, né? Sem nada, né? Eu como até com feijão. É bom, né? É. Sou meio nordestina, meia... Aham. Uhum. Como é que é aquela onde tem piqui, eu adoro piqui. Quando vai crescendo lá, uhum. Deixa eu adiantado. Você já dá uma ajeitada com... Eu passo com a mão mesmo, porque depois eu vou usar a mão pra amassar, né? É, a mão tá limpa, né? A mão já foi lavada. E o dia que eu esqueci de pôr açúcar na rosca? Jura? Era 6 roscas. Eu fiz tudo, achei a massa meio estranha, mas não lembrei, né? Uhum. Ninguém viu, porque eu uso fazer aqui, então vou trazendo as coisas. Hoje minha dama trouxe açúcar, ó. Uhum. Mas já que eu trago. Nunca mais esqueci. Aí eu massei, arrumei, fui na forma, fui lá pra crescer lá fora e ela cresceu estranha. Aí eu falei, mãe, tá estranho, mas acho que é o tempo, tava igual hoje. Caiu uhum. O tempo. Aí foi passar, sou normal, na hora de tirar, eu só cutuquei assim, virava, ela saía. Eu falei, nossa, hoje saiu tão fácil, o que será? Aí deixei esfriar um pouco, falei, agora vou embalar, né, pra poder levar pras meninas. Só que eu uso cortar uma, eu deixo uma aqui. Pra você comer. É pras crianças, ou pra minha mesmo, que ela gosta. Uhum. E às vezes o Thales vem, né, essa semana não é dia dele vir do serviço dele. Uhum. Tá lá em Varginha. Aí eu deixo uma, eu falei, ah, deixa eu ver se ficou boa primeiro, não, vai que não dá boa, porque eu ponho na boca. Não tinha um doce, só o açuquinho de cima. Nossa. Só. Eu falei, e agora? Aí liguei pras meninas, ó, não vai ter rosca hoje não, que deu um acidente. Então hoje não tem rosca não, já avisei, vai logo pra eles poderem comprar outra coisa, né? Uhum. Ir no bar comprar outra coisa pro café. Aí avisei as meninas lá embaixo, avisei a Denise ali. E... Aí eu falei, e agora? O que eu vou fazer com essa roscaiada sem açúcar, sem rosca? Aham. Uhum. Falei, ah, meu gato corre. Mas daí eu cortei, a Cris estava aqui, foi em julho isso.
Não, julho não, dezembro, janeiro, mais ou menos. Também. Esse é depois que crescido, é o coco. Ah, já nasceu. É. Esse é depois em cima. Não Aí eu peguei e falei assim, ah, mas dá pra comer assim com uma margarina, né? Com um docinho, alguma coisa, mas não tinha doce de nada pra me fazer pra pôr. Mas nós comemos com margarina, assim, na hora cortei, dei pros dois da Cris, pro Davi, colocou. Foi engraçado. Aí a Cris falou, ah, mas dá pra fazer um docinho, qualquer coisa, e comer. Aí no outro dia eu fui lá ajudar o Marcelo, né, no domingo, lá no sacolão. Aí eu trouxe pêssego, trouxe aquela ameixa roxa. Cheguei, já bati ela e fiz uma geleia. Aí a gente passava de um lado e do outro e comia. A geleia é doce. Aí, sabe que a rosca perdeu um pedacinho, menos da metade? Ah, pra você ver. E os gatos comeram também. Falei, ah. Mas que ficou ruim depois. Porque ficou engraçado. Aí as crianças queriam levar um lá pra casa do pai deles. Falei, não, vai levar pra carinha dos outros, não. Eu falei que dá as coisas que não presta, né? Depois eu ia falar que eu dei as coisas que não presta. Aí eu falei, não, vai levar, eu vou levar. Tem que levar coisa boa. Isso é verdade. Ó, untou todinha as coisas. Aí a forma já fica pronta. Não precisa pôr farinha. Não unta com farinha não também. Não precisa. Aí. Se quiser, pode pôr, né? Mas. Você não coloca. Eu não coloco, porque não é necessário. Eu falei que ia usar a mão, mas eu vou usar a mão seca, né? Não. Cheio de óleo agora. É. É porque eu unto sempre depois que eu já amassei. Ah, agora tem que pôr o avental. Ah, o avental. Eu sujo tudo a perna, roupa preta, fica branca. Aí já deu a meia hora, os 30 minutos, né? Porque hoje tá um tempo fria, né? Nossa, que lindo que ficou. Ali fica tudo cheio de bolha. É, fica tudo cheio de bolha. É rapidinho assim. É bom, esse fermento seco também veio pra ajudar, né? Porque não precisa pôr em geladeira, né? É, eu deixo ali, mas não é necessário deixar não de geladeira, é. Não. Que aquele outro de padaria, que é de pastinha, né? Que é de tabletinha, que lá... Aquele lá, não, mesmo na geladeira, não é bom guardar muitos dias, né? Aí agora você bate um ovo inteiro e põe. Eu faço assim porque vai que tem um estragado lá no meio, ah, né? É verdade. E pra cada quilo é dois ovos. Pra cada quilo é dois. E depois uma gema pra pincelar em cima, pra quem quiser pincelar, né? Não é obrigado, né? Não. Mas fica mais bonitinho, fica mais moreninho, fica mais bonito, né? Eu ponho, ainda ponho um pouquinho de café. Na gema. Tá, na gema. Pra não dar gosto de ovo. Aí você usa só a gema, você não usa a clara. É, depois eu uso só a gema. Aí aquele ali, eu ponho a clara aqui. Porque é o que eu vou usar depois, né? Aí eu tiro só. Pode. Esse aqui não vai ser já? Pode, né? Isso é no potinho. Final, né? Eu vou sujando, a mãe vai lavando. Ela ajuda você, ajudante. Ela é ajudante do dia. Quem vai nas formas, porque ela vai entregar por baixo, quem quer. É belezinha. E as coxinhas também que você faz também, muito gostosas. Agora eu não tô tendo tempo. Oh, meu Deus do céu, esse tempo. Oh, tempo, faz favor de voltar a tempo. Mas você faz, né, coxinha não, também? Não, eu faço, mas agora não tô pegando encomenda, não, nem pra padaria, não tô fazendo. Aí a margarina, se não puder com margarina, pode pôr óleo. Tá. Eu ponho 2 colheres por quilo, aí como é 1,5 quilos... 3 colheres. 3 colheres. Tá. Aí quando eu vou fazer pra mãe, já não pode com margarina, pôr de leite, né, eu ponho óleo, fazer 1/2 quilinho, ponho umas 3 colherzinhas, um pouquinho só. E põe e coloca água. A água no lugar do no leite. Lugar do fica leite. Bom também. A água não dá muita diferença, não. Aí não vamos esquecer o açúcar, né? Ah, é. Eu coloco a colher rasa. Tá. Pra cada quilo, 18 colheres. 4. Oito para 1 quilo. Agora, como é 1,5, vai mais 9.
pego lá embaixo com a Sônia, né, minha cunhada. Uhum. O Zé Maria diz que das outros lugares que ele come, dá queimação nele. E essa não. Eu acho que é por causa de ser menos doce. Uhum, verdade, é. O doce é só pra lembrar que tem açúcar, então, né? Então, aí... Tem gente que mede no copo, mas eu prefiro medir na colher, porque às vezes você pega um copo, uhum, que é um pouquinho maior que o outro. E a pitadinha de sal, você não precisa pôr também, porque a manteiga tem... É, a manteiga já tem o sal. Agora, margarina, se você fizer com a margarina sem sal, eu vou pôr, pôr sim, um pouco, uma pitadinha. É isso aqui. Tudo que eu faço. Só que eu a margarina também, já tem sal. É. Então, aí, daí não é já necessário. Já não é necessário. Porque ela também realça o açúcar, né? É. O sabor do açúcar. Eu tô tentando fazer uma arte ali, ó. Pintando as caixas. Uhum. Eu comprei tinta spray rosa bebê, da cor do pendente, e veio pink. Oh, meu Deus. Mas dá muito trabalho pra trocar, tem que estar levando no correio. Aí deixei pink mesmo, tá? Vai, ficar, vou... vai dar um sobretom, né? Aí eu vou comprar mais um bebê. Uma rosa bebê e vou fazer a outra rosa bebê. Uhum, você passar a tinta da parede, não tem mais dinheiro. Da parede, dá. Aquele negócio pra combinar. Uhum. Aquele bandeirinho lá de luz. Não pega. Não. Não, eu vou comprar outro igual aquele ali, maior. Uhum. E aquele lá a gente põe. Não, tô falando no pendente da luz. Ah, no pendente? Ah, não, pendente pega, ele é madeira. Uhum. É bom que da mesma cor da parede fica o pendente, né? É. Eu compro farinha solta, 5 quilos. Uhum. Aí, mas eu não meço, não. Eu vou pôr até dar o ponto. Uhum. Pra quem não tá acostumado, é bom pegar já medido já certinho. Medido certinho, é. É mais ou menos, né? Porque tem farinha que é mais seca, tem ovo que é maior. É, tem tudo tem, isso. Depende da farinha, depende do ovo. Às vezes falo, gasta 1,5 kg, você gasta menos, ou você gasta mais um pouquinho. Uhum. E dando as quantias de rosca certa, tá bom. É que pra cada quilo é 3 roscas que dá ou 4 quilos? 4 roscas? Dá 4 roscas desse tamanho. Ah, eu comprei as formas de um tamanho só, né? Só essa aqui que tá diferente. Uhum, mas ela tem o mesmo... Mesmo tamanho. Mesmo diâmetro. Não, né? Tem problema ser maior, não. Aí a rosca fica mais baixa, né? Uhum. Quando eu faço 8, as outras duas formas é maior. Aí eu coloco nela, ela fica mais baixa, mas o tamanho, o peso é o mesmo. Eu não peso, não, de uma em uma pra ver se tá certinho, não. Vai no mesmo, aí, no quando, olho mesmo. Uhum. Aí quando o povo quer recheada, com goiabada, com que goiabada, doce de leite, já fiz com doce de abacaxi. Nossa. Mas aí é mais por encomenda. É, porque aí o povo quer diferenciado, né? A rosca doce, pra tomar um café não, muito doce, não tem não como, é gostoso, né? Não, é. Aí pra você tomar um café tem que ser... A rosca simples. Eu tô saudável das coxinhas, né? Ah, eu gosto tanto de coxinha. Esse dia... É. Não tem dia pra fazer coxinha, né? A Cida do Divaldo ali pediu pra ver se eu fazia, que eu já fiz pra ela um dia as mini coxinhas. Uhum. Mas foi, ah, não dá tempo não, porque... É muito corrido. É, você que abre o sacolão? Não, Marcelo. Marcelo que abre. Mas aí você, ele sai pra fazer outras coisas, você tem que estar lá, né? É, que ele faz rua, né? Aham. Uhum. Não tem jeito. Já que vai pra mesa, ó. Ah, já tá sentindo já que ela tá pesada pra você mexer com a colher de pau. Antigamente era naquelas gamelonas de madeira, né, tia Rosa? Gamelona, era própria, né? É. Vou desocupar aqui, porque vou pegar a faca de cabo preto. O Eric, ele brinca lá com o Felipe, o Rafael. Aí sente, né? Sente a falta, gêmeos. Ele gosta de fazer caminhada cedo, comer no mato, andar com medo do mato. Antônio, pra gente enxergar muito bem, usa óculos, aí tem que andar com mais jeito, né? Aham. Uhum. É o Davi e o Antônio são gêmeos. São gêmeos. Eles estão com 7 anos. Olha, e eles ajudam a tia Rosa quando eles vêm aqui. Ah, tudo que vai fazer, eu vou ajudar você. Até na roça foi, né? Até na roça pra capinar? Tudo, que belezinha. Tudo. É. Explicar minduim de ajudar, né? Acertou de uma vez estar aqui, a gente arrancou minduim.
O Davi ficou o tempo todo despinicando o minguinho ali fora. O Antônio despinicou um pouco e foi pra dentro. O Davi ficou o tempo todo, não... O Davi se gritava. Não, o Davi não para, um minuto. Deixa eu tirar essa casquinha, senão o Davi vai cair no meio. Cara, ele viu, senhor. Ah, tá uma bagunça aqui. Mas agora o Pedro voltou, né? 45 dias fora, sem... Tadinho. É, ele ficou... Ele quebrou a... Clavícula, né? É. Ele ainda tá fazendo esforço, né? Ele ainda não pode, ele tá pondo piso, que aí o piso não é tanto, né? Não é tão pesado, mas né? Essa semana eu vou ver com ele se ele... E ele tem servente pra ajudar ele? Não, fazer ele faz tudo sozinho. Nossa. Só o telhado que o pai dele ajudou, o Marlon ajudou um pouco a tirar a telha da... A telha velha da casa, né? Uhum. O resto, tirar madeira e telha, né? É, madeira e telha, o pai dele ajudou, né? Uhum. Olha que bonito, gente, o jeito que ela faz, que ela brinca com a massa, ó. Trabalha a massa, né? Gruda porque a massa mais mole, a rosca fica mais macia, né? É, eu gosto também de massa, mas mais macia. Dá mais trabalho pra você mexer. Dá. Mas fica uma outra qualidade, né? Agora aquela massa empapada, dura, Jesus. Fica muito seco, né? Passa uns 2-3 dias, você não consegue comer mais a rosca. Já senti que semana inteira, né? Macia, né? E é difícil, ela não tá bom gorda, né? Passa uns dias e a gente comia pra não já ver, mas... Ah, mas não dura muito mesmo. Ah, não, o povo. Como diz as meninas lá que eu levo pra eles, não vai durar nem até amanhã mesmo, porque acorda e já come, né? Que você não rende muito. Não. E é uma coisa diferente aos domingos, né? Pelo jeito a família gosta de comer essa rosca aos domingos, né? Eles comem hoje mesmo. Hoje mesmo? Eles tomam café. Ah, tarde, café é tarde. Às vezes aí eu tô lá na Edna, né? Que eu vou lá levar. Uhum. Aí ela arruma o café, põe as coisas na mesa e põe a rosca. Eu falei, eu não vou comer rosca, menina. A Vitória dei prova um pedacinho. Eu já nem apareceu aqui, porque ela falou, eu não vou aparecer aí não. Ah, ela queria ser filmada, a Vitória. Ela falou, eu vou lá na avó, mas não é pra filmar eu. Hoje não é dia dela ir lá na outra avó dela fazer faxina? Ó, mãe, deixa eu tirar uma foto dela, meu Deus. Não gosta de nada, né, Vitória, né? Se ela é tão bonita. Eu tive brincadeira, tem que aparecer na foto. Ah, e ela tira essa capinha desse, né? Ah. Ela tava ajeitando a sala, ela pegou umas coisas. Mais ou menos já foi aquele meio. Perto um pouquinho, mas... Às vezes eu uso mais um pouquinho. Ela tem uma tipo, ela tirou foto e mandou pra Rosa. A minha cabeça engira só essa mão aqui. Nossa, Vitória. Mas só vai tira o dela pra você ver. Tira. Ah, Vitória. É, Vitória não gosta de foto, não. O Altales desde pequeno era lambido. Gosta. Ah, eu queria tirar foto. E aí você corta agora? Agora eu corto e faço 30 bolinhas. 30 bolinhas. Ah. É, porque é 5 em cada. Tá. Eu acho mais fácil repartir assim, que aí eu consigo fazer mais ou menos um tamanho só. Um tamanho é uniforme, né? Aí eu faço umas bolinhas maior, menor, na hora de fazer a bolinha eu consigo... Aham, medir. É, fazer mais ou menos de um tamanho. Às vezes dá menos bolinha aqui, eu vou roubando um pedacinho de cada um. E aí sai. É, sábado nós tava fazendo, eu com o Davi, o Antônio não tava ajudando nessa hora. Aí ele falava, tia, essa tá maior, tira um pedacinho, põe aqui, põe lá, põe assim. Ele foi vendo as maiores, as menores. Aí chamou pra ajudar, que não, outro não veio, vai até chora, que ele não entende. Ah, meu Deus. Tem gente não usa com a farinha, não. Uma farinha peneirar, novinha, né? Mas mesmo assim, eu gosto de peneirar pra sair mais espaçoso, né? Aham, pra você fazer com a mão, jogar com a mão. É, jogar com a mão você não consegue, né? Fazer bem fino. Uhum. E depois vai usar mesmo, é? Você dá mais molinha, olha. É, eu faço molinha na hora de mexer aqui, ela vai pegar um pouco de farinha, né? Mais, né? É. Aí, certeza, exagerei, mas depois eu tiro um pedacinho. Vou pra cá, que eu pus do lado errado. É. E eu tô assistindo camarote. Tá. Ela vai lavar a louça depois. Ih, tadinho. As formas, tudo achar que vai lavar. As bacias que fica grudenta. Ela fala assim, já vou levar isso. Eu falo assim, eu vou levar a rosca lá embaixo e já vem. Ah, ainda vem nada. Eu mudei a catequese pra terça. Ah, eu mudei minha catequese de sábado pra terça. Uhum. Porque no sábado tá muito corrido, às vezes eu preciso sair. Uhum. Aí mudei pra terça-feira à tarde. Aí eu vou lá embaixo, aí eu não corto logo, né? Agora quando tem catequese, eu ia levar rosca e vinha logo, porque 3h30 já ia sair pra catequese. Aham. Uhum.
Ah, também ficar trabalhando também só no serviço também não dá, né? Não, não, a gente não é ser a Denise, a gente vê o serviço e a gente faz, né? Aham. Aí eu deixo a forma suja, falo arcovinho lá. O arcovinho já tá tudo aqui secando. Ó, falei, cortei menos hoje, aí vou ter que roubar um pouquinho de cada e fazer mais três. Aham. 5, 10, 15. Ah, verdade. Aí tem um mais gordinho, né? É, aí eu vou catando um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Já leva esse pra lavar, porque não põe no limpo. Aí você faz. É mesmo? A auxiliar de cozinha tem que levar pra lavar. Quando a Vitória tá aqui, eu falo pra ela, vai... Fazendo serviço vai pra lavar também. Aham. Uhum. Ela tem o serviço dela depois, é... Cascar as batatas da maionese do sacolão amanhã. Ah, aí, tá. Esse é o serviço dela. Aqui eu acho que também tá gordinho. É, esse também tá maiorzinho. Eu acho que esse também tá. Esse também tá. Fica mais ou menos. Depois, na hora de colocar na forma, eu escolho uma maior, uma menor e vou... Aham, uhum, e vai ajeitando. Como diz o povo antigo, caladeando. Floripe todos os dias. É, dona Floripe. Todos os dias. Eu tenho flor da casa dela que, eu, quando que ela morreu, dava. Quando ela morreu, eu tava grávida do Marlon. Olha. Em 95. Olha. Faz tempo. Faz, é. Mas é, agora deu barulho lá. Aham. Tamanho café. É, tamanho café. Fazer um cafezinho quente. Fazer café pra nós. Aí a Rosa tá fazendo as bolinhas. É, e depois das bolinhas, se você quiser adiantar aqui. Tá. Eu faço assim. Ah, tá. E vai pondo uma por uma lá. Aí eu vou fazendo todas assim e depois coloco todas. Tá, depois a gente mostra então. Aí eu faço cada uma de um jeito, ó, dá uma grudada, mas dá uma... Aham, uhum. É porque não pode ficar com muita farinha também, não né? Pode, porque se a gente pôr muita farinha, depois ela vai ficar dura. Uhum. Então eu prefiro ela dar trabalho pra fazer, mais molinha. Uhum. Quando tá grudando muito, eu ponho um pinguinho de óleo assim na mesa. Então, aí você tava falando aqui que você fez uma penitência na quaresma de não comer arroz, açúcar arroz, e farinha de trigo. Nada de açúcar e nada de farinha de trigo. Fiquei 45 dias. Aí você falou que fez, deu pra emagrecer quantos quilos? 5 quilos. 5 quilos. Mais ou menos 1 quilo na semana, né? Uhum. Nas primeiras semanas. Aí nas duas últimas foi 1 quilo. Aí você, aí o que, que você substituía? Pra ver se, né, vai que alguém quer fazer também. Aí eu comia, né, muita fruta. Ah, é, banana tá. Cedo, né? De manhã. Uhum. Tapioca. Biscoitinho. Biscoitinho de polvilho. Mas e o café? Café sem açúcar, com adoçante. Aham. Uhum. Mas eu gosto de café com adoçante. Aham. Uhum. Mas... Eu gosto de café sem nada. E não tive vontade de comer assim. Comer... Engraçado, uhum, que você vai fazer em outros tempos. Você fica com vontade. Você acaba comendo, porque é só a um dieta, regime, né? É, você fala assim, ah, vou fazer não um é dia. Nada assim pela fé. Uhum. Agora, você fazendo na quaresma, não dá vontade de comer. Você eu ia, o mais ruim é ir na casa de alguém, né? Como nós vamos bastante na Tia Neia, na Madrinha Uia. Ah. Que vou passar o cofrinho da associação, né? Uhum. Lá na casa deles. Uhum. Aí não podia beber café, porque só se fizesse sem açúcar de tudo pra mim. Aí uhum, eu bebia sem nada, porque eu não carrego adoçante também, não. Uhum. Aí eu tomo sem nada também. É, um dia a gente pode falar também da associação, né, de moradores aqui ah, de Brasópolis, sim, a gente né? ajuda muito a gente. É. Hoje, no momento, eu sou secretária, uh-huh, eu era presidente, passei o cargo agora pro Marcinho. Uh-huh. Marcinho, Thiago, eu e Jair. E troca sempre, né? De sempre dois em dois anos a gente faz a eleição. Aham. Uh-huh. Então, e a associação, ela... Antigamente a gente fazia festa para as pessoas que estavam com algum problema de saúde, né? É. Mais grave, que tinha que... Fazer tratamento, gastar com medicação mais cara, né? E aí fazia festa, o dinheiro ficava para a família, né? Para cuidar. Aí a associação veio para poder ajudar mais gente. Veio em 2013, montaram a associação. Uhum. Nesse tempo eu não tava, não ia, não participava. Uhum. Aí eu, as primeiras vezes que eu fui participar já foi na eleição. Uhum. Cheguei lá e puseram hoje presidente. Então, mas é bom. É. Tá? Aí a associação tem um cofrinho que passa dentro do bairro. É, a gente tem 6 cofrinhos. Então chega ali no começo do mês, que a reunião é sempre na
Na terceira quarta do mês, às 7 horas, lá na igreja, no salão. No salão da catequese. No salão da catequese. Porque não é da igreja, né? Não é da igreja. A associação não é da igreja. A igreja empresta o salão. Empresta o salão porque a gente não tem sede, né? Não tem sede. E nem que pretendemos ter, porque é para ajudar a comunidade, né? A igreja é da comunidade. O centro comunitário também está disponível, como diz as presidentes lá. É verdade. Se a gente precisar de um espaço, podemos fazer lá. Aham. Que às vezes vai que vai aumentando o pessoal, não cabe, né? No salão. No salão, verdade. O salão é pequeno. É. Então, o centro está disponível. Aí a gente tem os 6 cofrinhos, eu tomo conta de um. E aí você passa na sua vizinhança eu aqui? Eu passo em mais ou menos 40 casas. Aí as pessoas doam o que puder aí cada doar. Cada um doa um pouquinho, quem dá 5, outro dá 10, outro dá 20, dá a quantia que quiser e puder. Uhum. Não é obrigado também, se naquele dia não tiver o dinheiro, não precisa. Uhum. Pode falar, não é vergonha. Uhum. Aí você põe 5 bolinhas aqui, né? Pô, então. Aí a gente junta o dinheiro, no dia da reunião a gente leva o cofrinho, abre os cofrinhos, uhum. conta lá perto de todo mundo, tira o que tem que tirar, porque toda semana, todo mês tem os pedidos, né, de uhum. exame. Exame de remédio, sangue, remédio, uma consulta. Até a cirurgia. Até a cirurgia, verdade. Então aí a gente ajuda com fraldas, pra quem fralda, fralda geriátrica, pra ir pra quem não pode comprar. Uhum. Aí todo mês tem os gastos. Aí o mês que não dá ali a doação, uhum. a gente pega e tira do banco, né? Que a gente tem um fundinho lá. Um uhum. pouquinho, mas tem. É. Aí quando precisa pra alguma coisa grande, aí sim. Ah, reúne sim. o povo, faz uma feijoada, a faz um tá bingo. A gente tá pensando em fazer um evento. Uhum. Agora esse ano. Uhum. Porque não podia fazer por causa da pandemia. Uhum. A gente até ganhou uma leitoa, vamos ver se ainda tá de pé, porque... Isso uhum. já faz mais de 2 anos. Uhum. Aham. A pessoa certeza. Ainda tem, né? Porque vai que ele não tem mais, né? A gente não uhum. sabe. Verdade. Pra gente fazer uma rifa. Então a gente tá pensando em fazer um jantar ou uma feijoada, alguma coisa. Uhum. E quem quiser ser sócio, porque tem os sócios, né? Uhum. Tem bastante sócio. Que ajuda. Que doa todo mês, um pouquinho por mês. Aí quem quiser ser sócio também pode... Só falar, né? A gente passa na casa da pessoa. Uhum. Mês passado mesmo, uma pessoa viu eu na rua passando com a cofrinho e falou, ah, vai lá em casa mês que vem. Uhum. Aí o mês já fui na casa dela, uma vez. Uhum. Aí esse mês vou de novo. Tá. E se não tiver também, pode falar, né? Ah, hoje eu não tenho. É, porque não é sempre não que a gente tem o dinheiro, né? É verdade. Vai que acerta um dia que você chega lá, uhum. que eu sempre vou na semana ali do dia 10. Aham. Uhum. Porque aí a pessoa já recebeu, né, no... A pessoa uhum. fala, ah, vem depois do dia 10 que eu já recebi pra poder doar. Pra poder ajudar, é. Então aí a gente junta um pouquinho de cada. E foi um né, meio... Esse aqui não fiz, tá bem. É. E foi um meio muito bom pra nossa comunidade, porque a nossa comunidade é muito unida, né? Dá pra ver aí nos aí, vídeos. Aí se precisar uma cesta básica, por exemplo, a pessoa, tá, a família tá passando dificuldade naquele momento, aí a gente fala no grupo, né? A gente tem um grupo da associação. Aham. Uhum. Fala assim, posta lá, ah, estamos precisando de uma cesta básica para hoje. Uhum. É, aí tem um ponto de coleta, um pouco traz aqui em casa, outro pouco leva lá embaixo no bar, uhum. na casa de material, que é um ponto de coleta. Uhum. Que a Michelle, né, ajuda é, muito. Uhum. Na pandemia mesmo, é, tinha, fizeram né, muita... O carrinho lá, né, de doação, né? Uhum. Então, aí a gente fala, precisamos de uma cesta básica hoje. Ah, quando é de tarde pode passar lá e já recolher. Já tá recolheu pronto. E a pessoa, a família já tem o que comer. É. E é muito importante isso, né? Então, e essa associação tá desde 2013 e é muito importante para nossa comunidade, né? Porque são muitas pessoas favorecidas com isso. Né? É, muito bom, né? Até uhum. me convidaram para fundar uma associação lá na cidade. Uhum. O rapaz falou assim, ah, você... Se é presidente da associação, você podia ajudar a gente a fazer uma lá no meu bairro. Uhum. Eu falei, não, eu posso ir lá ajudar, convidar quem sabe mais, falar mais bem. E ensinar a fazer o que, que é preciso. Mas eu não posso entrar numa associação que não é do meu bairro. Uhum. Posso ajudar por fora, assim. Monitorando, uhum. olhando, fazendo o que, que tem que fazer. Uhum. Ver os papelados, tudo, mas... Ser um da mesa eu não posso. Uhum. Porque eu já sou daqui. É. Eu sou secretária daqui. Uhum. Mas aí já fez um ano que mudou a presidência. Agora, ano que vem, já que chega de novo, fevereiro, nós tem mudamos não. em março. Uhum. Em março do ano que vem, a gente já troca de novo.
Gente, não leva dessa vida as coisas de bom que você vai com os outros, né? Verdade, as coisas boas que você vai com os outros. Corta um pouco isso que você faz, para um pouco de alguma coisa. Não, não vou parar. Verdade. Teve gente que perguntou. Eu não quero que a gente não ganhe. O que você ganha com isso? Ah. Foi quando eu fiz a campanha da fralda do Didi, você lembra, Didi? Da Mão Sebastiana, quando ele machucou. Precisou da fralda, né? Ele ficou no UTI 2 meses e ele veio pra casa, precisou de fralda, né? Aí eu falei, vou fazer uma campanha fora associação, pra não sobrecarregar a associação, né? De ter que comprar mais 10 pacotes de fralda por mês pra uma pessoa. Eu falei, vou fazer particular. Aí falei com um encontro, cada mês cada um dava R$10. E eu comprava a fralda e ela levar. Sobrou uns 15 dias. E o que sobrava eu deixava um caixinha, né? Numa bolsinha ali. Falei, esse é um caixa extra, vai que precisa de um dinheiro na hora. É, pra fazer um exame. Aí teve um dia que cheguei lá, nos primeiros dias que ele tava em casa, uma chuva, assim, um tempo igual hoje, mas tinha chovido. O varal dela cheinho de roupa, porque cada hora que eu precisava trocar a fralda, tinha que trocar roupa de cama, coberta, tudo, por causa das bactérias. Não tinha mais onde ela pôr roupa, e aquelas roupas pingando. Eu na minha cabeça veio, vamos comprar uma máquina de lavar. Aí perguntei pra Maria se ela autorizava, fiz o caderno, o cabeçalho, levei lá, ela assinou em nome dela, podia pedir. Eu saí, acho que não foi 2 horas, saí daqui pra cima. Eu comecei aqui na minha lista. A mãe abriu a lista. Ó, você vê. E eu dei também. Já fechou. Eu fui daqui ali em cima, até lá na Delcina, na Martinha, mais ou menos, de lá já voltei com o dinheiro. Deu pra comprar a máquina, ainda sobrou. Olha que benção. Aí, aquela hora tarde, né? E postei no Face, né? Tava juntando dinheiro pra comprar uma máquina de lavar pra uma família carente e que tava precisando naquele momento. Aí acertou com o menino da Denise que trabalha em Varginha e tinha alguém vendendo uma máquina novinha lá. Olha. Aí ele mesmo já trouxe. Trouxe ali no barracão, o Marcelo emprestou o carro, eu vim com o carro, levei. Trouxe aqui, testei de um dia pro outro, lavei. Não lavei roupa, coloquei água e vi se tava funcionando. Não tava vazando, né? Tudo funcionando, novinha. Só ela na máquina, parecia que tinha comprado na loja. Novinha. Olha, que beleza. Aí juntei o dinheiro, comprei e fui lá levar. Aí ensinei, né, eles mexer, porque nunca tinham visto. Nunca tinha visto, é, porque são pessoas porque simples, eu, né? Minha máquina também era nova, então... É, muito simples. Aí levei lá, foi uma benção, aí sabia como que agradecia. E sobrou dinheiro. Aí eu peguei e falei assim, ó, dinheiro sobrou tanto esse aqui, dei 3... Acho que eu tenho o caderno da lista até hoje guardado. Porque fica no meio das coisas, gente. Aí levei pra isso. Porque cada hora que trocava, tinha que lavar naquele momento a roupa. Não podia até de noite. Por causa das bactérias que ele tava doente, né? Tinha que pegar a roupa e já pôr no tanque e já lavar. Aí só começou um xixi, né? Um molhadinho. É facinho, põe ali na máquina rapidinho. A máquina faz. Sai o lençol rapidinho e seca, né? Pra usar de novo, porque não tinha muito. Até a gente fez campanha, doar o lençol, o cobertor, tudo pra ele. Porque usa muito, né? Usa. Aí uma pessoa muito acamado, do né? meio da gente pergunta assim: ah, o que você ganha com isso? Eu falei, eu não tô fazendo pra mim, tô fazendo pra quem tá precisando. É verdade. E eu falei, melhor eu fazer pra quem precisou, porque eu precisar e alguém fazer pra mim. Verdade. É melhor você doar do que precisar, não é mesmo? Eu falei, mas tem gente de cabeça dura. É, verdade. E chegava o dia da doação desses 10 reais de cada um, eram os amigos ali da casa de oração. Todos eram dali. E eles já falavam assim, ah, que dia que é dia da doação? Foi a tal dia. Ah, então você vem receber, porque eu não lembro. Aí eu ia com o caderninho, tal pessoa, pagou, tal pessoa, ia anotando. E sobrava dinheiro ainda pro outro mês. Vai pro outro mês, um ou outro não podia, não né? Não podia, porque tem isso, né? Então é bom deixar um caixa, né? E aí foi isso, ele viveu bem, né? Limpinho, né? Limpinho. E ele ganhava muita fralda que às vezes vinha de fora, mas tamanho que não servia. Aí a dona Sebastiana falou pra mim, olha, tem fralda aqui, mas é tudo M. Você pode doar pra outra? Eu falei, posso. Aí eu recolhia, levava pra cidade e ligava lá no asilo, no hospital, eles iam buscar. Olha pra você ver que beleza. Porque não servia pra ele. Mas servia pra outras servia pessoas. Servia pra outro, porque o hospital tem jeito, tudo tamanho. Uhum. No asilo tem senhorinha, senhorzinho, miudinho, tudo tamanho, né? Verdade. Aí passava pra outro. Uhum. E assim, né? Fomos indo até que ele veio falecer, né? Descansou aí. Aí acabou a campanha. Que era pra ele, né? Não era da associação. Não era da associação, então, era pra aí ele. Aí ele morreu, acabou. Mas é assim, a gente tem que fazer pro outro o que a gente gostaria que o outro fizesse pra gente. É verdade. Aí deu certo. Será? Parece que vai sair um solzinho, sabe como vem o pãozinho na beira? Será que vai sair? Aí quando tem sol, você põe em algum lugar. É, eu coloco aqui. Tá.
Gente, é conversa, receita e boa prosa. Então. Aí eu coloco aqui porque o sol bate lá. Ah, né? É, bate aqui na pia. Ficou um lugar bem estratégico. Nossa, essa pia aqui na janela ficou chique demais, olha. É, eu da medida pra fazer bem no meio, né? Aham, uhum, isso não. Eu coloco aqui. Dá um tempinho, caso vê que não tá crescendo por causa do tempo, mas até fechar, porque aí não entra o ar gelado. É, e o mormaço dela. Tá toda suja a nossa janela. Enquanto não acabar a reforma, eu não vou fazer não. Uma faxina boa. Não. Pegar um ali. E aqui vai crescer. Quando o sol tá bem quente, uma hora ela tá pronta. Uma hora ela tá grande. Eu vou deixar uns minutinhos, ver que não tá crescendo, aí a gente faz o outro método. Faz o outro do método da água quente. Que põe umas formas com água quente e coloca elas dentro. Aí a gente põe um paninho, eu vou pôr dobrado em dois para aumentar o calor dela. Uhum. É que enquanto isso ainda o fermento ainda tá trabalhando ali, né? É, vai, o fermento vai crescer. O bichinho tá ali trabalhando. Aí então, agora, até daqui a pouco, né, povo? Pra gente ver. Pra gente ver ela crescida. Sim. Aí não, já faz uma meia hora, você viu que não tá crescendo muito rápido. A época do tempo hoje tá meio embruscado. Tá embruscado, tá nublado, né? É, deixa eu pôr mais pra cá, não dá, enche a fosca de água e deu certo. Verdade. Aí você põe uma aguinha morna. É, uma aguinha morna. Você com água é muito bom. Você aguenta pôr o dedo. Aham. Uhum. Só pra ela fazer um calorzinho na forma, né? Não precisa ser quente. Quente, não pode. É, a mão da gente, eu consigo pôr a mão. Você consegue pôr e deixar. É, e ficar a mão da gente. Você quer ver a janela? É, verdade. Não, a janela é bom ficar fechada. Já pra não trazer o ar. Aí não entra o ar gelado. Aí agora a gente deixa aqui, mais ou menos uma hora. Você não pode mais abafar? Não, porque aqui não tá vindo vento. Não, fala que eu esquento o bichinho. Aí. Antigamente fazia com cobertor, né? Tocava cobertor. É, teve uma pessoa que fez, foi na cama e poitando o cobertor por cima. Foi melhor que a rosca erguer até em cima, vai relar o cobertor. Rosa, não. Fosse tempo antigo que ia estar até cheio de cura. É, verdade. Foi o fogão de, o colchão de paia, né? Agora vou colocar. Aí a ajudante tem que limpar até as mesas agora, né? Ela faz, ajuda ela. Ela ajuda a senhora na roça ou se ela ajuda ela na cozinha? Sábado ela tá arrumando as roças, o Marcelo ligou pra ela ir lá, que precisava levar o menino médio, né? Uhum. Que é a mulher, e a menina maior limpava. E eu também quando a rosca no forno, desde quando? Olha. E eu gritava, né, Rosa? Ah, tá bom. Socorro. Eu tava com tanto medo de dar errado, mas não deu, não. Aham. Uhum. Aí a senhora que acudiu. É. Aí ela, a Vitória tinha um patrão, não tá, Rosa? Aí a senhora que colinha também, que não cabia na pele? Uhum. Tá aqui, ó. Na tigela. Não tá em cima lá? Você já trouxe, né? Nem fomos lá ver. Não, mas daí dá pra ver aqui. Dá, ficou bonito, gente, ó. Aguinha morna, né? Resfriou. Não tem sol, né? Não tem sol. Nossa, mas é bom saber disso, tia Rose. Nossa, eu não sabia. Ou você liga o forno e morna um pouquinho, né? Uhum. Ou se não, você faz uma, põe uma aguinha morna, não muito quente, que não cozinha a rosca, não cresce. Uhum, é, não pode, tem que ser água pra dar banhinho em neném, né? É, água que dá pra ser... Não, papai, que numa sala cresce mais. É, numa sala cresce mais porque eu ponho no forno fria, aí que eu ligo ele a 200 graus e deixo assar devagarinho. Ah, tá, você não põe pré-aquecido. Não, a rosca, se for pão de sal, sim, tem que tentar o máximo que você conseguir. Aham, uhum, o pão de sal, o sim. O pão de sal você tem que entrar muito bem e colocar uma forma seca ali dentro, embaixo. E a hora que você pôr a rosca, antes de fechar o forno, jogar um golinho d'água dentro da forma seca. Pra sair aquela... Pra saber, fazer o vapor. Uhum. Aí você bateu a gema que você deixou aquela hora. Ah, aí você faz um... Aí eu coloco um pouquinho de café pra tirar o gosto do ovo. Ah, é. Mas fica tão bonitinho, fica tão marrom, ó. A rosca fica marronzinha, né? Mas ficou lindo, olha. Eu já fui lá dentro, já lavei a mão. Já. Tá porque aqui. Eu vou pôr o açúcar com o coco, não tem como colocar sem pôr a mão, né? É. Aí a Rose também trabalha na roça, ajuda a mãe, põe café.
colhe açafrão, colorau, faz... Faz licor, faz rosca, faz licor, coxinha, faz coxinha, faz costura, faz de faz tudo um pouco. Faz costura. Faz caridade, faz... Faz gente... Você ajuda o seu irmão lá de vez em quando, lá no sacolão, não é sempre que vocês vão achar a Rose lá, que ela tá mais aqui na roça, trabalhando na roça. E aí é uma rendinha extra que vocês tiram, né? É, porque... Eu não faço nem pela renda, não. Eu faço mais porque... Você gosta também? Acostumou e eles gostam e eu gosto de fazer. Uhum. Porque, assim, falar que lucro dá muito da rosca não dá, não. As coisas hoje tudo caro, né? Uhum. Mas eu faço porque eu gosto. Isso aí. Gostoso fazer as coisas de comer. As coisas que eu passei a quaresma inteira sem comer e eu fiz do mesmo jeito. Aham, foi que você falou. Ela só fazia, mas eu não comia. Eles comiam e ainda ficava assim, olha que gostoso. Ah, e eles ficavam fazendo. Fazia como que o povo falava, fazia fusquinha pra gente. Aham. É igual a pote largar, bebê aí não pode no bar. Falei, pode sim. Aí eu tenho que ver as pingas, comer bem e ele não me vê, né? É verdade. E não dava vontade? Nossa, eu não tinha vontade de comer. Porque. Eu não podia quebrar uma promessa, né? Mas eu vi uma promessa de ficar 7 anos sem pôr álcool na boca. E eu fiquei. Ah, mas eu sem álcool 7 eu não consigo anos. Ficar. Não, sem um vinho, sem uma pepininha. Porque é uma coisa que não é necessário, né? É. Agora, assim, umas coisas de comer. Mas... Eu fiz carne, par de ser, você não comia, não. Eu ia fazer a de São José, mas aí é um ano, né? A promessa de São José, ano que vem, acho que vou fazer. Desde 19 de março, de um ano até 19 de março do outro. Do outro ano. Aí você coloca 3 coisas que você mais gosta no papelzinho. E vai fazendo e tira sorteio. Faz o sorteio, aquele que você tirar, você vai ficar sem um ano. Meu Deus. Agora como eu já fiquei 45 dias bem sem o açúcar, já não acharia tão ruim, porque pra mim é ruim era tirar o doce do café. Eu posso estar fazendo café. Agora, o café eu não fico sem, porque dói minha cabeça. Eu bebo chá de chocolate. Eu não consigo ficar sem. Eu bebo chá a qualquer hora, à noite, de dia, mais cedo tem que ser o café. Tem que ser um cafezinho. Eu fiquei sem beber café há 10 anos, vou ter que ir. Aí agora você põe a gema, você põe o coco e o açúcar. Esse coco tá muito fino, mas vai desse mesmo. Eu gosto um coco mais grossinho. Mas quando não tem coco também, não tem problema não. Esse aí é opcional. Até passar o ovo, tudo, não precisa passar não. Se não quiser passar nada, você assa assim do jeito que tá. E depois você faz um meladinho de açúcar e água. E põe. E pincela que ela fica brilhosa. Amor, charme é essa gema assim. Essa eu tenho encomenda da rosca com leite condensado. Só que eu esqueci de trazer, então vai ficar pro outro dia. Depois dela pronta, aí você não passa nada pra assar não. Aí depois passa só o ovo e assa e depois dela pronta, aí você passa o leite condensado e põe o coco. Ai, delícia. Fica bom também. Como que não vai ficar bom? A Laurelise que quer. Ah, aí eu vou fazer pra ela. Açúcar, não faço com coco também. E eu tenho também uma encomenda que pediram com recheio de prestígio. Nossa. Mas eu preciso testar primeiro se dá certo, porque... Às vezes não cresce, né? Não, às vezes o prestígio ele vai ficar mole ali dentro, ele pode... O leite condensado desandar ali dentro, né? Vai ficar bem molinho, né? Vou ter que fazer um prestígio com bastante coco. Mais grossinho. Bem durinho, né? Que você consiga até enrolar assim pra pôr. Que é nem uma goiabada, que é mais durinho, um doce de leite, né? Goiabada verdade. É bom fazer com goiabada cascão, porque ela é mais dura. É verdade. Eu sou mulher café, tá vendo? Agora você leva passar. É. Hoje nós vamos no forno aqui, ó. Hoje não. E a lava forno. Eu tenho meu salário grande. Né, Pedro? Aí o forno grande de seis bocas é grandão, assim cabe. Dá pra gente pôr as 6. E é rapidinho passar, tá vendo? É rapidinho passar esse forno da senhora, ô, beleza. A rosca assa muito rápido. Aí quando eu faço mais de 6, aí eu ponho lá no forno elétrico. No forno elétrico. Põe duas lá. Porque se eu esperar assar essa e passar de novo, vou ter que esperar o forno esfriar. Pra depois colocar. Pra depois colocar, porque não pode pôr no forno quente. Então, você não põe no forno quente agora? Não, eu ponho no forno fria. E aí você põe no fogo aí mais alto ligo, ou mais baixo? Não, põe no 200. Tá. Porque ela tem que crescer devagarinho depois, né? Tá. Ela vai crescendo e assando. Tá. Você põe no forno muito quente, ela vai queimar, amarelar bem por dentro, vai estar cru. Mas quantos minutos você gasta pra assar? Ah, eu nunca marquei quantos minutos. É 25, minutos? 30 minutos? Ah, acho que uns 30 no máximo. No máximo 30. É.
É porque o fogo é vai levinho, uns 10 minutos ela vai só crescer ainda. Mas né? É muito rápido. Mas muito bom, né? Pode pôr no forno mais quentinho. Só que aí eu tenho medo dela ficar crua por dentro. É, não assar. Então, mas mexer aqui, não entra aqui no seu, não dá? Dá no do Chico, né? Do Chico. Aí, daqui a pouco nós vamos ver assado. Ah, tá. A Denise gosta mais branquinha. Aí você tem que tirar. E... Ah, tá bonito. Agora eu ponho no mesmo que cabe todas. Uhum. Olha o cheiro. Ainda não tem cheiro pelos vídeos, mas um dia vai ter, né? Olha, tem que tampar uma, porque quando ela fica mais branquinha, esperar mais um minutinho. É rápido. Chiquinho, né? É que eu não ponho no forno muito quente, porque senão ela amarela de uma vez e fica branca. E fica branca, é verdade. Então eu prefiro que assa bem devagarinho, pelo menos ela assa por inteiro, né? Verdade. Aí você já tira quente mesmo? É, eu tiro ela morninha. Eu espero ah, um pouco. Tá. Então eu espero, ué. Só pra nós ver. Se eu ver se ela não tá muito branca aqui, assim. Mas pela cara não tá, não. Pela cara. Sente nada. Ai, tá pelando, né? Tô assistindo o filme dela pelo celular. Tá. É. Não pode grudar, só porque tá pra todo mundo ver, vai grudar. É. Mas faz parte. É difícil grudar. Um dia a Paty lá esqueceu de. Lá no bar esqueceu de pôr untar a forma e ela tirou bem. Aí, deixa eu forrar o pano que o pano tá limpinho. Oh, que lindo que ficou. Aí, ficou amarelinho assim. As meninas gostam assim. Só a Denise que gosta mais branquinho. Ah, tá. Então, eu já levo de acordo com cada um. Prefere, eu gosto, né? O gosto do freguês, né? É, porque eu gosto pra mim comer mais branquinha. Ela é mais macia, né? Uhum. Enquanto, assim, de um dia pro outro não fica dura. Aí, se você amarelar demais, aí ela fica mais fica mais seca, né? É. Mas eles comem tudo hoje, meia na hora. Então, nem sobra. Não sobra. Aí, ó, pessoal, olha que lindo que ficou. Vocês vendo o vídeo lá, vocês vão fazer a receita certinha da arroz, ó. Ah, não tem erro. O arroz que é fácil, né? É. Não tem muito segredo. Tem uma torta de banana, aquela molinha. Dentro de um lado, a torta fica pronta. Torta de banana? É, torta é aquela creta. Torta com creme. Rapidinho você faz uma torta. Então, vamos fazer outro dia pra nós, então. Ah, é facinho, né? O Jonas que gosta muito daquela torta. Ah. E a Alice também. Os netos, da sua Rosa. Os netos da mãe que gostam muito. Ah, eu faço tudo mesmo. Ah, essa é mais branquinha, vai saindo, ó. É que o forno não esquenta por igual, né? Não, o forno não mesmo. Sempre um cantinho, ou lá no fundo, ou aqui na beira, fica mais branquinha, então eu deixo. Você tampou aqui. Uhum. Não, eu tampei. Aí, ó. Aí eu deixo esfriar um pouco pra tirar. Tirei pra desenformar, pra gente ver. Pra depois você embalar. É aí depois de frio, eu ponho no saquinho. E embala pras meninas de tarde, levar. Você vai levar. Ah, eu levo ali pra uma hora, né? Pra uhum. Estar café. Ah. Faz 2 horas e já toma um café. Ó, que beleza. Aí então, obrigado, viu, Rose? De nada, obrigado. Você. Aí, gente, ó. É coisa. Aí o simples. Povo da roça que quiser que a rosca da Rose, é só falar com ela que ela faz, ó. Nossa, o cheiro tá muito bom. O cheiro, a beleza, né? O jeito que faz, ó. Tá muito bonito. É facinho de fazer, né? Rosca não tem segredo. Não. Os gêmeos da Cris, quando eles foram embora daqui, aí o Davi falou, o Antônio falou assim, ah, é. Triste assim, né? Agora a gente não come mais rosca, né? Falei, mas por que não? Porque você não vai com a gente pra fazer rosca pra gente. Eu falei, mas a mamãe sabe fazer. A vovó Creuza, né? Lá, a outra avó deles. Eu escrevo no papel a receita certinho, você leva e a vovó faz. Mas a vovó não vai saber fazer só olhando no papel. Olha. O Lucimar faz essa rosca. Eu dei receita pra ele. Ele fez, ainda tirou foto lá, ligou no vídeo e mandou pra nós ver aqui. Que ele tinha acertou. Feito e tinha dado certo. Só que ele fez meio quilo só, porque o forno dele é muito pequeno. Uhum. Desse tamaninho, assa de uma em uma. Então ele fez só meio quilo, porque deu duas, né? É. Aí ele assou e fez. Ele fez até uma de trança, bem bonitinho. Aham, bem arrumado. É. Aí ele faz também. Agora a Cris também sabe fazer, não tem segredo. Mas é que eles querem o da tia, não adianta. É, eles querem o meu. Eles querem ajudar a fazer, né? Eles querem ser assim mesmo. É, e a tia tem jeito com criança, né? Então já viu, né? Todo dia ela brincava e todo dia ela assistia Marcha e Urso. Ah, então é isso. Todo dia. Vamos, tia, ver Marcha e Urso. Daí vamos. Aí eu falei pra ele que meu aniversário, eu vou fazer o tema Marcha e Urso.
Aí, eu não sou criança, mas vou fazer mais urso. Aí, tá, a gente vai vestir de urso, né? Ai, meu Deus. Vai vir os ursinhos pra você. É, vamos vestir de urso. Aí, vamos fazer o bolo que parece um tronco de árvore. Vamos fazer. Eles querem. É. Então, tem que fazer, tia. Prometeu, tia. Agora tem que cumprir. É, e a Cris faz, né? Aquelas coisinhas de enfeite, de pão em bolo. Topo de bolo, essas topper, coisas. Ela faz. As carinhas, né? Da marcha do urso. Ah, ela aí faz. Aí, tem a porquinha que chama Rose. Aí ele falou que eu tenho que vestir de porquinha, porque eu já chamo o tia Rosa, então eu tenho que vestir de porquinha. Esse Antônio com o Davi, então, gosta de pegar a tia. Eles brincam muito. São belezinha, né? Eles eram grude comigo. As crianças são muito bonzinhas, né? Tanta saudade, eu ia pra né? Igreja, eles queriam ir junto, mas não posso, demora, né? Aí que é o dia do encontro da catequese, eu peguei e levei eles, né? Eles foram. No encontro com o seminarista, eles foram. Eles adoraram. Porque eles gostam. Aí, ó, gente. Então, obrigado, tia Rose. De nada. E aí, a tia Rose tá aqui. O amendoim, que nós não podemos tirar muito, porque choveu. Porque choveu, né? Mas aí na próxima a gente faz de novo. Então, tchau, tchau, pessoal. Nós faz mais, a hora que for plantar o milho, né? É, nós vamos fazer mais aí a gente eles. Faz mais. Planta um pouco de milho. Isso, delícia. Pra fazer pamonha. Um dia pode fazer a gente filmar fazendo pamonha. Pamonha, né? Fica bom. É gostoso. É uma delícia, pamonha. Todo mundo junto. Aí, pessoal, obrigada. Vamos ver se a Rose pode abrir uma padaria, tá, gente? Porque casar é um pouco que não quer mais, não. Nossa, ó, bem fofinho mesmo, ó. Olha aqui, ó. Fica tal do airado que o povo fala, né? Vai experimenta e dá nota. De 0 a 10, 10 não vale, tá? Tá. 11 pode ser? Pode também. Toma. Mas não pode dar, senão a gente fica muito... como que fala? Cavulando? Não pode dar nota 10 pra nada. Pra ninguém. Nossa senhora. Mas ficou gostoso. Nossa, eu dou 12. 9,5, tá bom. Vai lá, tia. As meninas, tô experimentando bem com vocês hoje. Meu café da manhã. muito bom. Pode abrir a padaria, tá? Não. Ó, faça na sua casa, igual a Alexandrina fala. Faça na sua casa, vocês vão adorar. E aí, muito obrigada a todos vocês e até o próximo vídeo. Valeu todo mundo. Tchau, tchau. Obrigada, tia Rosa. Obrigado, Rose.